ver o Clebão. Esses bagulho de rap de novo, mano. Não aguento mais. Eu tô na mira, mas não vou parar. Opinião que me interessa não vai me matar. Me dá licença, chapa, eu vou começar. O Clebão vai rimar. Tô falando por aí que nosso estilo é violento. Que esse rap é um barato sangrento. O país desandou e os mano morrendo. E você diz, o que eu tô querendo? Não faz nada, só sabe falar. Tira sua bunda do sofá e vai pra obra trabalhar. Vou recrutar manos pra pedir a paz. Você queria me ver tipo o Vanilla Ice. Para, respira, vai tomar um gás. Creio no Deus vivo que é muito eficaz. Não adianta fazer cara feia. Judas também tava na Santa Ceia. Trair é mato e tem de quilo. Não vim te agradar, mas vivo sorrindo. Polêmico, verídico, sei lá do que me chama. Não tô nem aí, porque Deus me ama. Porque Deus me ama. O meu estilo chapado, minha bombeta de lado, de tênis branco e o mic tá ligado. Eu faço um rap pesado e os bicos sujos é mato, mas Jesus Cristo é meu advogado. O meu estilo chapado, minha bombeta de lado, de tênis branco e o mic tá ligado. Eu faço um rap pesado e os bicos sujos é mato, mas Jesus Cristo é meu advogado. Eu sou diferente, por isso fui chamado. Sou a luz do mundo, eu vim trazer o meu recado. Fica esperto, abre o coração. Deixa Jesus entrar e fazer transformação. Vim na moral, não estou só. Carona no trem do RZO. Se tá pra vir, então toma, ó. Existe saída, Deus é bem melhor. Estava sem força, perdi as forças. Olha na roupa, protejam suas moças. Canto de rap não é um bom partido. Não tem grana, são todos falidos. É assim que fala de mim, dos meus amigos. Talvez um sertanejo seja o escolhido. Eles não querem tocar meu som. Não paguei jabá porque não sou tão bom. Não uso gravata, mas moletom. Escuto Racionais, din din dom. Uso calça preta tamanho 46, Nike Force One, camisão xadrez. Faço orações nas periferias, tá ligado que os medalhões aqui não viria. Sempre foi nós de noite ou de dia. Não quero falar muito, então vigia. Olha esse cara, será que é cristão? De tatuagem com uma bíblia na mão. O meu estilo chapado, minha bombeta de lado, de tênis branco e o mic tá ligado. Eu faço um rap pesado e os bicos sujos. Jesus Cristo é meu advogado. O meu estilo chapado, minha bombeta de lado, de tênis branco e o mic tá ligado. Eu faço um rap pesado e os bicos sujos é mato, mas Jesus Cristo é meu advogado.